Então, estou pronta. A minha make foi esta, como vocês puderam ver, um pouquinho da produção da mesma. Pus uma boca assim mais tom da minha própria. Um vestidinho, a minha sandalinha, não sei se conseguem ver. Ai, que eu estou. Esperem aí. Que não é assim muito confortável, mas pronto. E a minha pochetezinha. E bora lá. Vou levar estes óculos, porque são os dourados que eu tenho. Tenho só dois anéisinhos assim muito fininhos e um brinquinho também muito pequenino. E é isso, gente. Ó. Pezinho na vida, mas pronto. Yeah, e levo uma sandália preta belíssima, mas que é super, desculpem, super confortável. Se eu quiser trocar, porque obviamente que eu vou trocar, que eu não aguento com isto, sinceramente. Aliás, as chinelas tomam uma guata, amarrem aos pés, portanto.
Alô, gente, então cheguei a casa, eu amei pouquinho, já acabou a festa. E como podem ver, minha mãe trouxe super bem, não retoquei nenhuma vez. Só o botão saiu, no nariz também saiu um pouquinho, mas tipo, para quase 40 graus que esteve, teve suado, ter estado ao sol, durou muito bem, né? Mas pronto, vou continuar a seguir este vlog, eu acho, e depois nós falamos melhor sobre o dia de hoje. Eu estou tão sedinha. Gente, então, eu disse que ia continuar o vlog ontem e não apareci cá hoje, a não ser agora, né? Mas pronto, basicamente de manhã dormimos até mais tarde. Depois fomos tomar um bom banho para tirar tudo aquilo lá que eu tinha no cabelo e enfim. Depois viemos, almoçamos com os meus pais e ao início da tarde fui com o meu pai a uma abertura, uma inauguração de uma clínica de fisioterapia que ele tinha trabalhado lá, então tinha sido convidado e como eu sou da reabilitação psicomotora, então nem vamos dar aquela chega, dar aquela palavrinha à dona e para depois deixar o currículo, sabem? Pronto, então foi isso. Depois fui ao supermercado com o meu namorado e a minha mãe, que o meu pai foi a uma procissão que ele gosta de ir, e basicamente é isso, não se passou nada. O maluquinho de hoje fez vestidinho que vocês já conhecem, já estou de sapatinho raso, estava com a minha sandalinha linda, maravilhosa, que me salvou ontem à noite, que vocês não imaginam, os meus pés estavam duritos. E eu então peguei a minha sandália, que já tem 8 anos, e que me salvou, tipo, eu saltei, eu dancei o tudo, e eu sou não muito fã de uma destas aqui, mas pronto, salvaram. E é isso, amanhã de manhã vou estar em casa, em princípio, porque já não trabalho, eu não sei que tenha que levar a minha mãe ao médico, não sei, que ela estava, ao médico não, à fisioterapia. E é isso, ontem correu tudo muito bem, a cerimónia em si hoje é um bocadinho feia, houve uns percalços e depois tipo a quinta não tinha, as palmeiras estavam secas e então não havia sombra para os lugares dos convidados assistirem à celebração. Eu fiquei tipo com um escalão, não dá para ver bem, mas aqui e aqui de estar ao sol, achei isso muito mal. Mas pronto, e a comida em si também, o prato principal, tanto o bacalhau como o assado, não foi a melhor coisa. Mas pronto, para divertir, a fruta era muito boa, as entradas também eram boas e o animador era muito, muito bom. Portanto, Hugo Fernandes Produções, eu achei mesmo muito bom. E é isso, gente. Depois também falo mais um bocadinho com vocês, talvez amanhã, com isto assim, em modo relax, sabem? Mas pronto, é isso. Olá, gente, então já vou descansar, vim-vos só dar aqui uma palavrinha antes, que é também para terminar um bocadinho aquela questão de casamento e assim, e não alinham tudo óculos, porque lá está, já estou na cama, eu sei que eles não me ficam muito bem. Eu na altura até gostei de me ver com eles, só que tinha duas coisas: primeiro, a lente obviamente não era graduada e os meus olhos não ficavam pequenos como ficam assim, e segundo, eu estava maquilhada e agora não estou, né? Mas pronto. Perdoem esta carita. E falando agora de coisas mais sérias, quanto ao casamento, eu acho que os meus ficaram relativamente contentes com as escolhas que eles fizeram. Eu acho que eles realmente estavam contentes até na semana. Não vou dizer que eles estavam em êxtase, que não estavam, mas estavam relativamente contentes. Apesar de tudo, em dos aspectos negativos que eu salientei, eu consegui divertir-me e tudo. Portanto, eu acho que isso é essencial. E além dos noivos ficarem contentes, os convidados também se divertirem e se divertirem todos em conjunto. Portanto, eu acho que isso aconteceu. Agora, mais coisas que eu tenho a dizer sobre o casamento. Acho que é um tema que as pessoas não falam muito e que eu quero falar assim também um bocadinho por cima, mas que acho que devemos falar um bocadinho, que é prendas. Dar prenda no casamento, não dar, que tipo de prenda se dá, essas coisas todas. Já ouvi um bocadinho de tudo, já ouvi falar de pessoas que dão muito dinheiro e depois, literalmente, elas dizem que têm que apertar os cordões à bolsa o resto do mês. Já ouvi pessoas a dizer que não dão prenda, porque são convidadas é porque fazem questão que estejam lá e não têm que dar prenda. Já ouvi dizer pessoas que só dão se tiverem lista de casamento, ou seja, acho que é tipo uma lista numa loja e vocês dizem assim, eu quero desta loja isto, isto e isto. Os convidados vão lá e cada um põe um bocadinho até para fazer as prendas possíveis. Muita coisa. Na minha opinião, e eu acho importante falar, é que assim, a partir do momento que eu sou convidada é porque a pessoa faz questão que lá esteja. É assim que eu encaro. Eu sei que não é assim que as pessoas, muita gente encara. Há pessoas que, quanto mais convidados, supostamente melhor, mas para mim não. Para mim é. Eu sou eu que vou pagar, eu só vou convidar pessoas que fazem sentido para mim estarem lá. Porque sim, para mim faz sentido ser eu a pagar, porque sou eu o meu namorado. Nós estamos no século XXI, os meus pais, no meu caso, já me pagaram os estudos, já deram muitos esforços e não têm nenhum dever para com esse relacionamento. Eu e o meu namorado já estamos juntos, tipo,
há muito tempo, vocês sabem, 7 anos e tal. Nós nunca casamos. Primeiro, por causa da curiosidade, obviamente. E segundo, também porque, assim, nós neste momento não temos e não queremos gastar dinheiro numa festa, porque somos nós que vamos gastar, por exemplo, né, gente? Não é para nos amar mais ou menos, porque isso não vai mudar nenhum. É uma questão monetária. E, portanto, para mim faz sentido convidar pessoas que façam sentido de estar lá. Eu não vou estar a convidar com intenções, com segundas intenções, que elas me vão pagar a festa. Isso não faz sentido. Agora, realmente uma coisa boa é quando nós somos moderados, fazemos uma festa e realmente as pessoas acabam por nos dar uma prenda que nos consegue até ajudar a ter algum benefício, mas elas não são obrigadas a fazer isso. Por isso é que hoje em dia há muito endividamento para o casamento, porque as pessoas querem um casamento de luxo, que não podem financeiramente e que querem, esperam que as pessoas paguem quando elas não têm que pagar, porque elas são convidadas, vocês convidaram-nas para isso, não é? Mas pronto, então na minha opinião, eu acho que cada um deve dar aquilo que se sente bem, porque assim, gente, falando num salário mínimo de 580 euros, se nós demos entre 15 a 20%, estamos a falar entre 80 e 120 euros, isso é muito dinheiro para quem está a dar. Eu sei que às vezes há pessoas que ainda não aprendem a boa, porque até gostam muito daquela pessoa, fazem questão, mas até não poupar vários meses. No, por exemplo, no nosso caso, eu soube de casamento, tipo, recebi o convite 3 meses antes do casamento, ou 4 meses tanto, 3 meses acho que foi isso. Eles em meio ano, foi quando começaram a namorar, eles em meio ano praticamente casaram. Não deu tempo para nada, portanto, eu dei aquilo que podia dar no momento, que achei que fazia sentido. Obviamente, o meu namorado, no caso, deu mais, porque ela é irmã dele e tudo mais, não sei o quê, mas aquilo que ele pode dar, por exemplo, vejam a situação do meu namorado. Eu estou com ele um bocadinho, mas eu não, lá está, como vocês sabem, nós não vivemos juntos a sério. Ele tem muitas despesas, ele recebe o salário mínimo, tem carro, tem tudo para assegurar. Estar a dar uma prenda de 15% a 20% é muito dinheiro, é muito difícil, depois viver o resto do mês assim. Opa, nós vamos dar aquilo que podemos, não esperar. Eu sei que o meu problema nem muitas vezes não é de nós, é os noivos que esperam, né? Mas não esperar que ninguém nos vá pagar as coisas. Dar aquilo que cada um pode. Outra coisa que eu sou da opinião é não gosto de dar só dinheiro. Então, até nós, no caso, fizemos assim: um quarto do dinheiro que nós queríamos dar foi comprado em cartão presente. Fomos, no caso, ao espaço casa, comprámos lá um cartão presente, oferecemos aos noivos cartão presente e 3/4 em dinheiro. Eles já podem comprar o que quiserem e, ao mesmo tempo, nós sabemos que pelo menos um quarto de dinheiro vai ser gasto de uma forma adequada, que é tipo a comprar, no caso, coisas para a vida deles agora futura, porque eles ainda moravam juntos, então vão ter esses gastos de comprar pratos, copos, um jogo de tachos que eles quiserem com aquele dinheiro. Acho que nesse caso faz sentido. Portanto, era isso que eu tinha a dizer. Eu acho que, quanto a esse tema, realmente, mais uma vez, eu não falo de valores porque lá está. Tu deves dar aquilo que tu podes dar. Não, não fiques com peso na consciência. Está a andar e vira, não é, gente? Mas isso é porque eu sou assim, uma pessoa muito simples. Mas pronto, deixem-nos as vossas opiniões nos comentários. Eu vou descansar. Beijinho, até amanhã. Olá, gente. Bem, parece que teve uma chuvazinha durante a noite. Então já estou com a roupa vestida, está um bocadinho frio. Mas vamos se o tempo melhora. Acho que houve uma descida de 10 graus, ainda não confirmei, meu namorado me disse isso ontem. Tomamos um pequeno almoço, às 2 e pouco. Depois vira arrumar. É isso. A jogar o Inglaterra Portugal. Ganha-se mais gols para cortar a cascola da Espanha. Não, qualquer um. Bem, gente, então bora lá arrumar aqui o quarto. Vou começar pela zona dos sapatos, porque ela está mesmo uma confusão. Tem caixas espalhadas por todo lado. Eu já vou dar assim uma vista. Já trouxe o meu paninho com Ajax, aquele limpa-chão. Trouxe o que a minha mãe tem. E é isso. A vontade é Nicholas, Ratatouille, mas pronto. É isso. Vamos lá arrumar. Em princípio, só vou fazer os sapatos e trocar algumas roupas, ver se há alguma roupa que não cheire tão bem que tenho aqui novamente para lavar e colocar roupas ali para arrumar. E outro dia, talvez quinta-feira, sexta-feira, não sei, irei dar assim uma arrumação aqui ao quarto. Portanto, é isso, gente, bora lá e vocês vão ver um pouquinho, mas não é um vídeo específico, né, de arrumação. É só aqui no vlog, vou colocar algumas ceninhas para vocês, ok? Já tenho aqui o meu PC também com um videozinho inspiracional. Não sei, coloquei mesmo Cleaning My Room no YouTube e apareceu uma sugestão do vídeo da Nicoleta Show. Já foi publicado este ano, portanto foi há pouquinhos dias e é tipo Cleaning My Room. E portanto eu vou ver e é isso. We'll be right back.
então já cheguei à casa do pai e eu esqueci-me de gravar como é que ficou a arrumação das gavetas. Mas pronto, depois num próximo vlog até vos mostro que mais ou menos. Ainda assim eu não arrumei a roupa logo para o sítio, porque eu tenho aqueles sacos de aspirar para ficar mais reduzido. Eu não arrumei logo para o sítio, mas pronto. A pessoa dá aqui um desconto. Vou-vos já mostrar tipo, mais ou menos a foto do casamento que não vos tinha mostrado. Não ficou grande coisa, fiquei assim um bocadinho feinha. Estávamos com muitos brilhos, mas todos, porque estava mesmo muito calor. Mas pronto, vamos ver se vocês conseguem ver mais ou menos. Ok. Pronto, tanto eu como a noiva ficámos com brilhos no rosto. Né? Mas pronto, aqui atrás tem várias fotos deles de casal. Mas pronto, gente, então eu agora vou trocar de roupa. Acho que vou pôr uma máquina de lavar, uma máquina de roupa a lavar. E vou, então, preparar-me para depois ir trabalhar, que eu hoje vou mais cedo. E sabem-me tão bem, por acaso eu gosto de trabalhar mais cedo, gente, sou sincera. Eu vou ser sincera porquê? Porque assim, eu quando trabalho mais ao fim do dia, o pé sai às 5h30 normalmente. Então, se eu for para as 5h30, ou para as 5h, que trabalho até ao fim, ele chega a casa e eu já não. Ele chega a casa e eu não estou. Então, obviamente, trabalhar mais à meia da tarde e sair tipo às 5h30, que seja, que assim nasceu tipo 6 e ele está comigo para estarmos um bocadinho mais tempo juntos, porque senão nem dá. Mas pronto, então é isso, gente. Já guardei ali a foto no armário e vou então agora trocar de roupita. E logo não sei se vou ver o futebol ao café e jantar no café, que vai pedir um. Talvez ele faça esse gestinho. Não me metia muito porque ia gastar dinheiro, porque já gastei dinheiro e chega este fim de semana lá com o casamento. Mas pronto, pá, até já. Bem, gente, então o meu lanchinho de hoje vai ser café com leite, como vocês podem ver, estou aqui a deitar agora o café, já tinha um bocadinho de leite. Estou a usar este leite, estou a experimentar, é do Lidl, é recente este tipo de bebidas lá. Tem açúcar como segundo ingrediente, eu sei que não é bom, mas pronto, é o mais barato, uma pessoa comprou. E vou comer tapioca com queijo e fiambre de peru, mas ela não ficou assim muito perfeitinha. Também só é a segunda vez que eu faço tapioca, e a primeira vez nem sequer foi mesmo com massa de tapioca, foi com polvilho, que uma Karina muito à frente tinha ensinado, mas esta vez eu já comprei esta tapioca aqui, no Leclerc, uma vez tapioca, que é tipo a porção certa. Obviamente eu não deitei tudo porque eu achei que era muito tempo e fica pronto em 2 minutos. Mas pronto, estou a testar, a fazer a primeira vez, vou fazer uma lanchinha e depois vou trabalhar. Olha, está tudo pronto.